do is hustle. E aí galera do YouTube, beleza? Hoje aqui mais uma vez, vamos começar, estou aqui com um vídeo de BF3, estou aqui com um live do gameplay, fala aí Lively! Fala aí galera do YouTube, beleza? Quem fala Lively, dessa vez a gente vai estar jogando BF3 e meio que vai ser uma zoeira, porque nós somos muito ruins. Aham. Vamos lá. Falando eu tô no toque de guerra, me fudi. Peraí, deixa eu... Vou de helicóptero. Não. O que acontece de helicóptero? Vamos lá. Peraí, deixa eu arrumar aqui. Vamos demorado. Vamos. Deixa eu... Tô decolando. Caralho. Tô decolando. Até que eu sei dirigir o avião. Tá, subiu já? Não. Pera aí. É, subi. Eu acho que você sabe. Não sabe. E onde é que você quer ir? Que tal para o inferno? Não, tô brincando. Ó, um tanque. Vamos lá do tanque. Um pouquinho lá do tanque. Putz, cara. Eu fiquei sem controle. Ah tá, ele não subiu mais pra cima. E pessoal, se vocês verem um lagzinho louco aqui, é que o meu PC não é tão bom não, então não reclama. E é um notebook. Tanto faz, é a mesma merda, é computador, é a mesma engenharia. Eu estou afirmando pra eles que é um notebook, por isso que se deu uma lagada é por causa do notebook. Vamos de avião! Deixa eu... Vou botar C4 aqui. Oh, pior. Entra ali dentro e atira. Eu quero voar. Hã? Se lembra voar? Nossa, peraí. Deixa eu consertar ele ali. Opa, isso aí. Deu. Não deu. Não deu. Peraí. Fazendo. Tô em cima do teu... do tanque. Tá, vamos de novo. Vamos ver se eu consigo voar agora. Pera aí. Poxa, passei lá pra trás. Vai. Não deu. Eita. Não, tu não tá em cima do... Aí. Ah, droga. Vamos lá. Muita sacanagem. Tu não tava em cima do cano. Você acha que eu gosto de ficar em cima de cano? Boiola. Ai. Vamos lá. Lá, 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 lá. Qual música que tu colocou de fundo? Não sei, eu vou ver. Não, sem aquela do BRKS do pelo amor de Deus. Só pra vlog. Não, pra Smite também. Eu não faço muito vídeo de Smite, então tá bom. Não, só 6 episódios, só isso. Mas eu não fiz mais, cara. Tem um lá. É melhor você não ficar parado com um tanque de guerra. Não. Corre! Socorro! Não, sai da estrada, tem um tanque de guerra que vai ir. Sai da estrada. Não, pra esse lado, pro outro lado! Onde é que tu vai? Eita porra! Vamos, vou pra cá. Mano, a gente vai morrer. Será? Pera. Matei. Matou? Matei. Ai, corre! Pula! Pulei! Pera, eu pulei! Hã? Pera! Tá, pera. Cadê? Tô aqui! Aqui, ó, na tua frente! Na frente? Aqui! Ah! Era eu! Vamos! Ah, eu saí pra fora.
Ah, se fuder. Não, desculpa pelo palavrão. A gente não pode muito palavrão, mas tá tudo bem. Ué, pera. Ah, pera aí, deixa eu sair de novo. Vamos ficar aqui, vamos pegar isso aqui. Essa base. Ô galera, eu acho que... Achei um cara lá. Matei. Pessoal, eu quero que vocês também dêem uma força pro Lively pra ele continuar fazendo vídeo, porque ele é um viado que quer parar com o canal dele, então dê uma forcinha ali pra ele, porque ele quer parar. Galera, tipo, é que meu PC, ele tá precisando de uma limpeza porque não tá rodando muito o jogo direito e o feedback tá muito ruim. Muito ruim, sinceramente. Nossa, o FPS foi uma maravilha agora. Nossa. Tá, agora tá 13. O FPS tá 33. Ah, não reclamo. Não, mas ele tá baixando, tipo, vai pra 25, 26. Não reclamo. Ah! Filha da puta! Pula, pulei. Ai, atrás! Atrás do quê? Morri. Sai. Não, aqui é uma zona de guerra, puta. Morri. Easy, mano. Pera aí, vamos voltar aqui. Ai! Morri. Vamos pra redeployment. Pera aí, espera, né? Eu vou pegar... Deixa eu ver, eu acho que eu vou pegar... Engenheiro. Vou pegar engenheiro mesmo. Scar. Isso aqui, eu vou colocar... Isso aqui... É, tô certo. Vamos lá. Cadê tudo? Vamos no carro que nós é vida louca. Ah, aqui no carro. Ah, no carro sim. Deixa eu dirigir. Deixa. Não, já dirigiu coisa demais, por favor. Vou te tacar ali o míssil na cara. Cadê tu? Ó o meu míssil aí. Tô aqui. Deixa eu dirigir, sério. Só uma andadinha. Aí, muito obrigado. Yeah, vamos. Quer te ver? Tchau. Opa. Ei, barbeiro. Sou mesmo. A brincar. Eita, porra. Helicóptero. Ah, não é helicóptero. What the fuck? O que fazendo? Tô brincando. Morra, pá. Ah. Que é aquilo lá no cima? Ah, tá um helicóptero explodido. A gente vai ficar pelo lado que eu tô vindo. Oh, mas tem buraco! É, tô percebendo. Eita, nós! Eita. O que aconteceu? Meu jogo caiu! Meu jogo caiu! vou morrer! Corta o vídeo! corta isso daí, eu avacalhou agora. PB caiu, tipo, PB. BF3 caiu. PB. Morri. PB! Já não tá bom de zoeira? Parou de... Quer parar o vídeo? Era pra ter parado desde quando eu pedi. Eu não parei ainda. Então é isso aí, pessoal. Espero que tenham gostado. Se inscreva no canal, curta o vídeo, deixa o like, favorito. E siga no Twitter também. E é isso aí. Dá um tchau aí, o like. Tchau! Falou! Fui!